O Pedro escorregou no pelo. Ah, cadê meus olhos? O George achou os óculos do Pedro. George, ele olha. Toma. Pedro. Eu sou a Peppa. O meu pai é oco. Maneirão, hein? Eu sou é homem como seu. Feche um olho e me diz o que você tá vendo. Sinceramente, parece um boiola. Agora feche o olho. Feche os dois olhos. Então vou dar o foco. Agora eu não tô vendo nada. Pedro. Beleza, ô? Boca necrosada. Quê? Perdei. Que? Peppa, ninguém consegue enxergar de olhos fechados. Eu tô vendo uma puta. Vagabunda, capivara. Capivara. Bunda. Bunda. Diga, o que posso fazer por você? Sim. Ai, meu... Ótimo. Estou com um pouco de coceira. Não é a minha perna que está coçando. Ê, cara. Está melhor? Sim, obrigada. Você come pizza na Itália? Pizza é uma comida italiana. Que bom. Um pouquinho de tomate. Um pouco de... Fico. Ai. Você... Sim, dememe. Delícia! A Peppa adora pizza. E bacon. Todo mundo adora pizza.